Lar de Frei Luiz apresenta a palestra que você não assistiu. Senhoras, senhores, jovens, os amigos que acompanham pela internet, eu quero dividir com vocês o que eu estou fazendo aqui na Terra: ter paz na consciência e fé no coração. Ao retornar a esta casa, eu estava falando com um companheiro aqui do lado, uma vibração muito boa, uma vibração espiritual com a presença realmente do Cristo em nosso coração. O meu tema de estudo de hoje é credes em Jesus. Nós estamos mergulhados ainda no mundo. Se a gente parar agora e sentir, analisar o mundo lá fora, as tempestades morais que está assolando o nosso planeta, o nosso Brasil, se a gente observar o desequilíbrio emocional, não vou dar aqui de profeta não, mas lhe garanto aos senhores e às senhoras que 90% dessa plateia e que está me escutando já passou pela depressão ou está com depressão, está com ansiedade, aflições. Nós estamos mergulhados no momento crucial de decisões internas. Por isso, eu escolhi esse tema. A gente confia em Jesus? Crede em Jesus? Porque aqui em João, inaugura no capítulo 14, João evangelista, ele, desses evangelhos, o João, essa escrita dele, esse evangelho, é o mais espiritual. Porque, se a gente parar para analisar um pouco, depois da crucificação do Mestre, ele foi morar com Maria em Éfeso. Eu imagina ele escutando, conviveu com Jesus, conviveu com Cristo, era o mais novo do colégio apostólico, e diz os historiadores, era o mais amado pelo Cristo, e depois foi viver com a mãe de Jesus. Eu fico imaginando e interpretando dentro de mim, como seria aquelas tardes e noites, Maria explicando a vivência íntima com Cristo, e ele ali anotando, meditando. Ele começa aqui assim para a gente, abrindo o capítulo 14: não se turbe o vosso coração. Eu vou daqui de réu, confesso para vocês, eu me fico muitas vezes me questionando porque eu tenho aflições necessárias, porque eu sofro com as ingratidões da vida, porque eu me deixo me abater pela pequenez do outro. Não se turbe o vosso coração, porque o meu sentimento fica muitas vezes abalado na convivência social, no intercâmbio de ideias, porque eu me vejo ainda, dentro de mim ainda, um ser ainda que
Eu creio mesmo no Cristo? Por que eu me deixo me abater? Se ele fala aqui para mim, não se turbe o vosso coração, credes em Deus. Aí eu paro, convido a vocês a pensarem comigo, ver o cimbório estelar, o céu à noite, essa criação do nosso Pai, do meu Pai. Eu sei, acredito que vocês também saibam, como o Leon Denis disse, nós somos cidadão do universo. E por que me deixo aqui na terra me abater tanto? Porque a depressão grita em mim algumas vezes, a ansiedade me busca ao acordar de manhã cedo. Se meu mestre disse para mim, não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. O Nazareno veio à terra, o Messias, enviado por Deus, para ensinar e para salvar as nossas almas. Porque a minha fé, então, não deposito. Certa vez, conversando entre eles, Pedro chegou para Jesus e disse assim: Senhor, o que é ter fé evangélica? O que é ter fé evangélica? Ter a fé espírita que nós somos, mas o que é ter fé evangélica? E Jesus olha para o céu, e também vou dar uma sugestão minha de vida. Eu adoro olhar o céu, de dia ou de noite. Eu aprendi desde cedo, com a minha sensibilidade mediúnica, quando olho para cima, e até hoje tem uns médicos renomados aqui na mesa, que a neurociência está descobrindo, quando a gente olha para cima, os neurônios, as sinapses melhoram, dando um estado de prazer maior e uma segurança íntima de felicidade. Então, quando olho para o céu, eu sinto a presença de Deus dentro de mim. Voltando aqui, Jesus fala para Pedro: Pedro, ter fé evangélica é colocar a sua vida na mão do Pai, na mão de Deus. Porque eu não coloco, estou falando para mim. Porque eu não coloco a minha vida na mão daquele que me criou? Porque a minha fé não fica robusta em crer em Deus, crer também em mim, Jesus, crer no Nazareno, crer no Messias? Porque Jesus, ele é libertador também, ele salva e liberta as nossas almas. Um dia a gente vai chegar assim no nível de um amigo espiritual chamado Marília Barbosa, que foi esposa de Leopoldo aqui na terra. Há uma amiga, há uma irmã, tu és um pássaro a voar, alma que chora, que sofre e que sorri, tu és um pássaro a voar. Um dia eu quero ser esse pássaro. Nós queremos ser esse pássaro, a voar pelo universo, ser um cidadão do universo, como o Leon Denis falou. Mas a gente tem que começar a trabalhar dentro da gente essa fé, essa crença, essa confiança realmente no Pai e no Mestre.
o estudo, o conhecimento só se torna uma verdade quando nós sentimos realmente na nossa alma. Quando eu ler a doutrina espírita, quando eu ler o Evangelho do Mestre, o Novo ou o Velho Testamento, eu tenho que ler com os olhos da alma, sentir na alma, porque a alma resiste à nossa imortalidade, e sendo imortal, tendo a certeza da verdade da imortalidade, eu vejo a terra e os problemas humanos que eu passo, que vocês passam também, com outro prisma, uma nova ótica, uma ótica que vai te dar certeza que vamos vencer. Jesus disse: tereis aflições no mundo, eu venci o mundo, vós também podereis vencer o mundo. Não é o mundo dos fatos exteriores da vida, não é compatibilidade, não é afrontamento da vida externa. Vou dar outro conselho também, experiência própria. Estou aprendendo hoje, sou de berço espírita, tão endividado que eu nasci do lado de uma casa espírita também, muro a muro. E a gente está aprendendo, e nós fundamos uma casa espírita, não foi citado ali na mesa. Nós construímos uma casa espírita uns 26 anos atrás. Mas aprendi hoje, recentemente, que eu tenho que construir primeiro uma casa espírita dentro de mim. O meu templo sagrado, o meu universo íntimo, meu Cristo interno, meu Pai está em mim. Credes em mim. E continua aqui para a gente. Na casa de meu Pai, na prece que o Senhor fez, Pai nosso, que estás no céu. Ali Jesus coloca um pronome, Pai nosso, nosso. Aqui ele coloca outro pronome, meu Pai. Qual é a diferença? Ali no Pai nosso, ele é tão humilde, tão mestre, que ele nivela a todos nós a necessidade de todos nós, sem exceção, de orar para o Pai. Mas aqui eu quero chamar a atenção para outro ângulo. Meu Pai, meu Pai. Mas peraí, Deus, o Pai dele não é meu também? Não é seu? Não é de vocês? O Pai não é de... Mas por que nesse momento Jesus fala meu Pai? Porque ele quer demonstrar a intimidade do Criador com a criatura. Como está a sua intimidade com o seu Deus? Porque se a gente fizesse aqui uma avaliação, cada um vai encontrar um Deus interno. Vai depender do teu nível de consciência, teu nível de sentimento, teu nível de verdade. Quando Jesus fala aqui, meu Pai, ele quer mostrar essa intimidade, ser íntimo com o Pai. E eu pergunto a mim, como está a minha intimidade com meu Pai? Quando eu acordo, quando eu durmo, quando eu venho aqui dirigindo para cá, para o lar de Frei Luiz, quando eu sair daqui e for para a minha casa, quando eu dormi também, como está a intimidade com meu Pai? Porque ele fala aqui, na casa do meu Pai há muitas moradas. O universo externo, meus neurônios, tico e teco, bate um com o outro, só no universo
externo. Diz a ciência humana, só 5% é conhecido do universo externo. E são trilhões e trilhões de galáxias. 5%. Mas aqui Jesus quer mostrar outras moradas. Os domicílios espirituais, as residências espirituais. Há muitas moradas na casa do Pai. E como vai ser a minha morada no mundo espiritual? Qual é o meu domicílio espirituais? O que vai fazer o que eu vou criar no mundo? Qual é meu domicílio? Qual é o CEP de lá? O CEP de lá é diferente daqui. O CEP de lá tem que ter sentimento. Tem que ter sentimento. Qual é o teu sentimento em relação a você? Relação à vida. Qual é o teu sentimento pela doutrina de Jesus? Qual é o teu sentimento pelo próximo? E nós estamos passando uma guerra louca lá fora. Brasil, o mundo. Uma guerra mundial. Passamos por uma guerra da pandemia, quando vem aqui, a gente estava com a máscara ainda, não era, Marta? Passamos por várias guerras. E como estou, essa é a minha guerra íntima, é o meu sentimento. Eu vou ler aqui um pensamento que eu fiz para mim mesmo, e eu quero dividir com vocês. Espera aí, em relação, eu estava lá em casa, peguei minha ferramenta de trabalho, que é a minha Bíblia, e eu vim aqui, eu fiz para mim um pensamento para mim, deixa eu ver aqui. Aqui, eu escrevi para mim mesmo. Eu estou escrevendo um livro para mim. De repente, se for o último, eu vou escrever para fora. Nas moradas espirituais, o meu sentimento me leva para o local. E o meu pensamento edifica a minha casa. O CEP vai ser o nosso sentimento e o nosso pensamento. Há muitas moradas na casa do meu Pai. É o céu. Também outra conversa com Cristo. Estava o Pedro. Ele era o mais que interrogava o Cristo, porque ele tinha mais também intimidade. Porque imagina, pessoal, Jesus deitar à noite na casa de Pedro, num quarto entre os dois. Imagina as conversas entre Pedro e Jesus depois do trabalho diário. Jesus se recolhia na casa de Pedro. E no grupo, Pedro era o embaixador das relações, que os apóstolos no início, a moralidade do Cristo, a vibração do Senhor Jesus, como essa vibração dessa mesa, se o cara deixar, fica até intimidado. Mas você vê a vibração de Jesus, os apóstolos ficavam meio presos, meio seguros, e Pedro era o diplomata, e conversando sobre o céu, sobre o inferno, e Pedro pergunta ao Cristo, Senhor, o que é céu? Os anjos, aquela coisa assim de, né? Jesus dá uma resposta profunda. Pedro, céu é o estado Makut ou Makat. Isso é na linguagem aramaica do Cristo, da sua tribo. Céu, Makut, Makat, quer dizer o seguinte, estado de consciência. O seu nível de consciência é o teu céu, Pedro.
ou ter um nível de consciência que vai ser o teu céu ou o teu inferno. Não quero ser aqui mensageiro da agonia, mas eu tenho e me sinto na obrigação de falar que eu sinto e a minha verdade aqui nesse momento. Emmanuel disse certa vez, e aquilo ali bateu na minha consciência, mexeu com o meu sentimento, com o meu pensamento, que todos nós, eu, vocês, a mesa, o pessoal da internet, Emmanuel disse assim: você, aí está falando para mim, você vai passar pelo túmulo frio e sombrio. Ali começa a tua entrada no mundo espiritual. Me deu uma dor de barriga. Tomei até um se acalme. Porque me vi um túmulo frio, deitado ali assim, né? Sombrio, sozinho, descendo 7 palmos. Ali começa, ali começa a tua entrada no mundo espiritual. Ali começa a minha moradia. A minha moradia. Por isso eu vou ler o meu pensamento que eu fiz, vou ler para vocês também, de novo. Namoradas espirituais, o meu sentimento me leva para o local. E o meu pensamento edifica a minha casa. Então, eu convido os senhores, as senhoras, os jovens, os amigos lá da internet, pensar nisso que eu estou falando aqui. Refletir, meditar, porque nós estamos num momento de postura. Joio do trigo, da separação. Eu não quero fazer parte, me perdoe a fofoca espiritual. Alguns na mesa já fizeram parte de um livro e tomara que a gente não faça parte do outro livro. Primeiro livro que já fizemos parte, Exilado de Capela. Viemos de fora alguns. Quando eu peguei esse livro, comecei a ler, vi, rapaz, me encaixa, me sinto bem aqui. E estamos na época do joio e do trigo. Depois não quero passar de novo a mesma sensação quando tiver um livro chamado Exilados da Terra, no outro planeta. Vai pegar o mesmo livro, o mesmo teor, e vai ler Exilado da Terra. Chega pra gente. Chega. Quem é espírita verdadeiro, chega. Porque não tem espírito, me perdoe a franqueza. Espiritismo é um só. A doutrina espírita não tem divisão. Espiritismo por si só se basta, disse Kardec. Não existe espírita de cima, nem de baixo, nem de lado lá, nem do lado de cá. A doutrina é imaculada. O problema é o homem. O problema é o movimento espírita. Não é, a sua essência é pura. Então a gente vê aqui, né? Na casa de meu pai há muitas moradas. Qual a bagagem que eu vou levar? Eu já fiz uma promessa para mim muito tempo atrás. Eu quero ser uma mala com rodinha, uma mala com fácil pegador para me carregarem. Porque tem mala aí sem rodinha, é ruim de carregar.
A gente dá muito trabalho para os nossos amigos espirituais. A gente dá muito trabalho para os nossos guias, os nossos mentores. Tem que sair daqui mais leve. Lar de Frei Luiz está apresentando a palestra que você não assistiu. Lar de Frei Luiz volta a apresentar a palestra que você não assistiu. Tem que sair daqui flutuando. Ontem é uma música, né? Do Gun. Deixar a armadura cair e flutuar. Gun, é, lá de Goiás, um grupo musical do Marcelo. Então a gente vai vendo aqui. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos o lugar. Jesus está me esperando. Jesus está esperando todos nós. Vou preparar-vos o lugar. Mas para ir na direção dele, para ir no lugar onde ele se encontra, nos esperando, temos que fazer a nossa parte. Os Espíritos ensinaram que é real, eles falaram assim: nós, no século passado, porque nós estamos num novo século, não é isso? Um novo milênio também. A gente sempre abaixou a gente sempre baixa para chegar a vocês. Agora, irmãos, a gente vai estar aqui. Agora cabe a vocês subir, elevar-se. É o processo do acordar. Temos a doutrina espírita na nossa mão? Temos. Temos o Evangelho de Jesus em nossa vida? Temos. Tem um educatário de alma, que é o Lar Frei Luiz? Temos. Aqui é uma escola de almas. O que está faltando? O acordar dentro de você a tua verdade. Porque Jesus aqui embaixo, 14:6, com a sua autoridade, ele disse assim: disse-lhe Jesus, eu sou o caminho, eu sou autoridade, eu sou o caminho. Um provérbio chinês diz assim, fala assim: para andar 1.000 léguas, eu tenho que dar o primeiro passo. Eu sou o caminho. Como ele caminhou entre a gente? Qual o caminho que devemos seguir aqui na terra? O maior exemplo, na minha visão, o maior exemplo do Cristo de caminho foi o lava-pés dos apóstolos. Ali tem uma simbologia profunda, uma ideia profunda. Depois da ceia, e ali João perguntou para ele, teve a audácia de perguntar: Senhor, quem será o traidor? Presta atenção. João, na ceia,
porque o Evangelho de João, lembrei aqui, na ceia, disse para o Cristo, ele revelou que seria traído, e João teve a coragem de perguntar: Senhor, quem será o traidor entre nós? E Jesus levanta, estou vendo aqui, só tem menina aqui, né? Os 12 apóstolos, menina. Aí Jesus vem e lava os pés. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltava mais 11, 12, pronto. Vem e lava os pés. Qual o caminho que devemos passar aqui na terra? Qual o caminho primeiro? Que ele é o caminho. Eu sou o caminho. Nós chegamos aqui através de quê? Dos pés. Nós caminhamos até aqui através dos pés. E Jesus abaixa e lava os pés. Esse é um ato de quê? De humildade do mestre. Então ele quer demonstrar para a gente que o caminho nosso aqui na terra, através dos nossos passos, o nosso caminhar, deve ser a humildade. Eu sou o caminho. A gente tem que ser humilde, trilhar o caminho da humildade. E é verdade. Quando Sócrates disse que nada sei, e perguntaram lá no Delfos, né, lá no templo, né, e revelaram para ele que era o homem mais sábio da Grécia. Aí os caras lá depois, lá no Agápave, que Sócrates e Jesus têm muita semelhança, para testar os hipócritas: por que você se sente mais sábio, Sócrates? Falaram para você. Eu fiquei: é porque nada sei. E é verdade. Sabe por quê? O planetinha Terra é a nossa casa, é um grão de areia nesse vasto universo. Imagina a culto. Se aqui, não vai no Museu do Amanhã, lá no Rio, lá na praça, já via, quando eu entro numa livraria, tu vê a cultura nesse planeta de provas e expiações. Agora imagina os planetas nos mundos celestes, nos mundos divinos. Quando você tiver uma consciência cósmica com o Pai, a gente nada sabe aqui mesmo. Por isso que a gente deve ser humilde. Nós estamos no ABC da vida eterna, de uma consciência cósmica. Eu sou o caminho. Ele fala aqui. E a verdade. O que é verdade? Já disse no início aqui, é sentir o conhecimento na alma. Como Allan Kardec fala, a gente tem que estudar a doutrina espírita seriamente, continuamente. Tudo bem, Kardec fala. Mas ele remata com sabedoria. Tem que ser bem vivida, bem sentida. A doutrina espírita só vai te modificar quando ela for bem vivida, bem sentida dentro de você, no seu coração, no seu sentimento. Porque a gente pode conhecer de as 1019, eu até parei um pouco assim para fazer um certo drama, porque tem discussões bobas, porque pode ser 1018, porque a 1010 e 1011 foi pulada. Aí nego fica, os fariseus modernos, os defensores puritanos, doutrinários, ficam discutindo até isso. Não, é 1018, não, 1019. Se você abrir o livro dos Espíritos, a livro dos Espíritos, a 1010 foi para 1012, ele pularam a 1011 em algumas edições. O que te acrescenta?
que te acrescenta? O Espiritismo, o Evangelho de Jesus tem que ser aqui, ó, bem sentida, bem vivida. A verdade deve ser com sabedoria, como eles fazem com a gente. O dente do sultão, lembrei um conto aqui. Vou narrar. Eu termino que horas, irmão Luiz? Tem 7 minutos só? Pode terminar? Até 7? Ah, que bom. O dente do sultão, um conto árabe. Eu gosto muito dos árabes também, da filosofia árabe, de Avicena e outros. Ele fala lá assim: o sultão sonhou que ele perdeu todos os seus dentes. E a gente sabe das antigas aí, perder dente é morte, né? Quem sonhar com dente caindo é morte. Ele sonhou que perdeu todos os seus dentes. Ele acordou irritado. Ele acordou constrangido, revoltado. Aí mandou chamar os dois sábios da sua corte. Veio o primeiro sábio, estava o guarda real, os guardas, os súditos. Veio o primeiro sábio, chegou o sultão, falou: sábio, eu sonhei que eu perdi todos os meus dentes. E me interpreta esse sonho para mim. Aí o sábio primeiro disse: ó, senhor, é uma desgraça na sua vida. O senhor vai ser um desgraçado, o senhor vai ser um sofredor. Isso quer dizer que toda a sua família vai morrer. E o senhor também vai morrer. O sultão olhou para o cara, chamou o chefe da guarda, dá 10 chicotadas nele. Aí os caras, 10 chicotadas, não sabe, e saia daqui. Aí chamou outro sábio. Aí o sultão: eu perdi meus dentes todos, aconteceu isso, quero que você interprete para mim. Ah, que maravilha, sultão, que maravilha. O senhor é um homem honrado e vai ser prestigiado. A sua família toda vai desencarnar, o senhor também, e o senhor vai ter uma vivência muito grande e aprender muito com a morte. Chamou o chefe da guarda, dá 10 moedas de ouro para ele e pode ir embora. O chefe da guarda está levando o sábio para ir embora. Aí chegou para o sábio: eu não entendi nada, cara. Pô, o cara falou a mesma coisa, tomou 10 chicotadas, você levou 10 moedinhas de ouro e ainda sai com prestígio. Aí o sábio disse assim: a verdade é igual uma joia. Imagina aqui um diamante na minha mão, uma joia. Eu pego esse diamante e jogo em você, no teu rosto, vai te machucar. Mas eu pego essa verdade, esse diamante, eu embrulho, faço um enfeite bonito e te dou na tua mão. Os espíritos fazem isso com a gente. Eles trazem a verdade para a gente como uma joia preciosa, para não machucar. Se a gente vê o Evangelho de Jesus, a doutrina espírita, eles colocam a verdade dessa forma, para não nos machucar. A verdade é isso, ela te liberta. Não podemos cair naquele lance que tem, né, clichê: conhecerás a verdade e a verdade vos libertará. Todo mundo conhece isso. Mas por que não me libertou ainda? Não é decorar, é sentir a verdade. É sentir a verdade. É sentir a verdade dentro de você. Essas são as mudanças verdadeiras. Essas são as verdades que vai te modificando. Modificando para melhor. Fala aqui para a gente ainda que... que eu escrevi para mim. O caminho é a mensagem do entendimento.
a mensagem do entendimento. Leopoldo Machado é amigo espiritual nosso. Uma história, foi ele, Leopoldo, meu avô, Marília Barbosa, minha avó, foram os espíritas tratores. Conhece essa forma? Abrir picado, abrir estrada. Isso em 1930. Imagina, 1930, né? Lá na Macha Bomba, que era Nova Iguaçu, hoje, atualmente. Por que eu estou falando? Mensagem é o entendimento. E Leopoldo Machado, ele sentiu isso, que a gente tem que sentir novamente, sentir isso com essa verdade dentro da gente, que a doutrina espírita é a terceira revelação? Sim. É a terceira revelação? Sim. Mas é o cristianismo redivivo. A gente esquece de pensar nisso. A doutrina espírita é o cristianismo redivivo. Que é os jovens que estão chegando, esses pensamentos aí estranhos. A doutrina espírita é o cristianismo redivivo. Estamos revivendo Jesus dentro de nós. A doutrina espírita é o convite de reviver Jesus, o cristianismo nascente, na casa do caminho, que Pedro, João, Tiago, é o cristianismo redivivo de Paulo de Tarso, de Maria de Magdala. É o cristianismo redivivo. É sentir o cristianismo nascente. É Jesus entrando por aquela porta. É sentir um Frei Luiz, os espíritos desta casa. Um cristianismo nascente, puro, por um ideal. O ideal de servir ao Mestre. Não é mais as arenas lá no Coliseu, não é mais as fogueiras, não é mais isso, mas são as fogueiras, os coliseus internos que a gente traz. É sentir Jesus novamente te convidando. Vem, meu irmão, anda do meu lado, caminha comigo. É o cristianismo redivivo. Quando você olha, como eu estou olhando para vocês, daqui da tribuna, e falo assim com toda a minha pureza e minha verdade: vocês são meus irmãos. Nós somos irmãos. Um pai só, né? Só um Deus. Só um pai. Só existe um. Então, os senhores, as senhoras, são meus irmãos em Cristo. São meus irmãos em Deus. O espiritismo como Chico. Quando ele escrevia aquelas cartas para as mães. É o cristianismo ali da consolação. Eu falo, a doutrina espírita, ela consola e educa, ou educa e consola? Não tem como fugir disso. Não tem como. E educação, o espiritismo é obra de educação. Uma tese linda de Leopoldo Machado.
E educação é interno, é de dentro para fora. E a consolação é você se sentir amparado, é sentir confiante. As minhas dores são iguais às suas. O meu testemunho é igual ao de vocês. Nós estamos no mesmo nível. Nós estamos na luta. Na luta diária, dos enfrentamentos. Mas eu sei, eu conheço, eu sinto. Jesus está me olhando. Meus guias estão me amparando. O cristianismo redivivo em mim é a carta viva. É a carta viva de uma nova era. Vocês acham que Jesus errou? Ele falhou na sua missão? Porque ele veio 2000 anos atrás, não é isso? E o mundo é o mundo. O pão e o circo até hoje está aqui no mundo. O pão e o circo está aí até hoje no mundo. A violência está aí nas portas. Então Jesus errou, né? A nova era, a boa nova, não é para fora. É para cada um. É para dentro de si. Jesus veio para mim. A doutrina espírita veio para mim. Para mim. Para o meu interior. Para a minha consciência, para o meu sentimento, para a minha vida. Mas a gente confunde. A gente quer ser o fiscal alheio da vida dos outros, quer interferir nos outros. A gente tem que ser homem ponte, como Joana de Ângeles fala na sua psicologia. Seja homem ponte. Faça uma ponte daqui para ali, ó. Quem quiser passar, que passe. Você tem que mostrar, você seja a ponte, mas o caminho é nosso, meus pés são meus, eu que tenho que atravessar a ponte. Eu atravesso a ponte de um Altivo Panfiro, de uma Beth Montanari, de uns amigos que eu tive aqui na terra, de um Falcone, está vivo, não matei o Falcone não, de um Samuel. Nós somos irmãos, solidários. A gente tem que ser ponte, porque ele fala aqui para a gente. Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E a vida. E a vida. Que vida. Esse palco aqui é transitório. Esse palco aqui é transitório. Vou dar outra notícia, de mensagem da agonia para vocês. Emmanuel fala: tudo que você vê vai acabar. Esse centro aqui vai acabar um dia. O planeta Terra vai acabar um dia. Já está vendo uma galáxia chocar com a nossa, de Órion chocar com a Via Láctea. Vai acabar a galáxia. Tudo que você vê vai acabar. Tudo que tem vida aqui vai morrer. Emmanuel, briga com Emmanuel. Então o que ele quer me chamar a atenção? Que isso aqui é transitório. Essa vida aqui tem que ser vivida assim aqui. Aqui é a escola, aqui é o teste, aqui é a pesquisa de campo nosso, espiritual. Tem que viver intensamente aqui. Aprender aqui, mas isso aqui é passageiro. Porque a minha casa verdadeira não é aqui. Meu lar verdadeiro não é aqui. Aqui é o momento de eu dizer assim para mim: eu venci o mundo com Jesus. Eu venci o mundo com Cristo.
E quando sair daqui, eu quero que a Marília Barbosa me leve, que esse universo de Deus, a mensagem de Jesus, a mensagem da doutrina, fique no nosso universo íntimo, no nosso pensamento e no nosso sentimento. Muita paz a todos e obrigado pela atenção. Lar de Frei Luiz apresentou a palestra que você não assistiu.